Boa tarde, meu nome é André Tavares e em nome do Instituto Modal gostaria de convidar o professor Walter Carnielli, que é pesquisador do Centro de Lógica da Unicamp, presidente do Comitê Científico do Instituto Modal e vice-presidente do Instituto Avançado de Inteligência Artificial de São Paulo, sobre o tema da indução e o que ela tem a ver com a lógica e a probabilidade. Boa tarde a todos. É um prazer estar aqui com vocês. Eu quero agradecer aqui algumas pessoas que propiciaram, algumas instituições que propiciaram essa possibilidade. Primeiro, meu colega Marco Rufino, do Departamento de Filosofia da Unicamp, que me convidou para dar essa aula durante a quarentena num curso de graduação da Unicamp para os alunos dele. E aí outros colegas conversando me disseram: "Olha, esse tema aí é tão interessante, é tão provocador, que seria legal fazer uma aula aberta e tal, para mais gente, explicando bem a história, o que que tem a ver esses três assuntos, né? Probabilidade, lógica, indução, basicamente de uma maneira que todo mundo consiga compreender e se sinta interessado por isso. Eu quero, então, agradecer aqui ao Centro de Lógica, que é onde eu exerço a função de pesquisador há muitos anos. E também no Departamento de Filosofia da Unicamp, agradecer ao Instituto Modal, que está patrocinando a tecnicalidade suficiente para essa aula, e o AI2, que também me patrocina e me apoia, e no qual eu exerço a função de vice-diretor, vice-presidente. Muito bem, então eu vou agora começar e mostrar os slides e vamos colocar as questões todas aqui eu vim aqui mostrar, né? Indução, vamos deixar claro primeiro o que que é indução. É algo relacionado a uma maneira que a gente pensa, né? Naturalmente, raciocinamos indutivamente, usando a experiência ou a evidência dos sentidos para que possamos fundamentar as crenças que nós temos sobre coisas que nós não podemos observar. Algo que eu posso observar, eu posso manifestar ou fundamentar a minha crença olhando, observando, mas tem coisa que eu não consigo observar. Por exemplo, uma hipótese: todos os gatos gostam de peixe, ela nasce da observação experimental de um grande número de gatos. E não foi só eu que olhei todos os gatos do planeta, é um consenso de que muita gente conhece ou apoia ou acredita que todos os gatos gostam de peixe. Mas será que, observando isso prova uma hipótese? Aparentemente, nenhum gato que se conheça ou que eu tenha ouvido falar refutou essa atitude. Mas se você encontrar um gato que refute essa atitude, a gente poderá mudar uma hipótese para alguma coisa um pouco mais fraca, como, por exemplo, quase todos os gatos gostam de peixe. Amainei, né? Melhorei um pouco, ou abaixei a bola na minha hipótese. Formulei uma hipótese mais calma, mas menos empenhativa. Ou então, se eu conseguir medir, 97% dos gatos gostam de peixe. Mas como fazemos isso, né? Estamos usando a lógica, a probabilidade ou outro tipo de razão. Qual seria essa razão? Seria essa razão indutiva, né? Mas de onde vem essa tal razão indutiva? O fato é que todos nós concordamos com esse tipo de raciocínio. Mas como é que nós justificamos esse tipo de raciocínio? Isso é um grande problema. É um problema que foi atacado pelo filósofo escocês David Hume num tratado chamado Tratado do Entendimento Humano, o Treatise of Human Nature, e do Entendimento da Natureza, desculpe, Treatise of Human Nature, e onde ele analisava as noções de causa e efeito. Por exemplo, suponha que tenhamos uma urna cheia de bolas. Após tirar algumas bolas pretas, todas com um ponto branco, nós inferimos que todas as bolas pretas na urna devem ter ponto branco. Como é que eu raciocino? Como é que eu formulo o meu raciocínio dessa forma? Então,
algo assim como algumas bolas pretas desta urna foram observadas. Algumas, não todas. Todas as bolas pretas observadas nesta urna têm uma marca branca. Portanto, todas as bolas pretas nesta urna têm uma marca branca. Essa é assim que eu formulo o meu raciocínio. Mas o problema é que nós vamos ver que esse tipo de coisa é complicado de ser justificado. Primeiro, vamos tentar esclarecer que tipo de raciocínio indutivo que geralmente as pessoas fazem. Eu posso fazer um argumento, um raciocínio, que é, em geral, uma generalização indutiva. Né? Eu infiro que todos os membros de uma determinada classe serão semelhantes aos que realmente observamos. Quer dizer, é algo como, muito comum esse exemplo de que se eu observei, sempre observei, de que o sol nasce nas manhãs, eu posso inferir que ele vai nascer amanhã cedo, ou na semana que vem. Estou fazendo uma generalização indutiva. Né? Sempre aconteceu, então vai acontecer. Alguma coisa um pouco diferente é a previsão indutiva. A previsão indutiva é um pouco mais essa aí que eu falei. Se o sol nascerá amanhã, por que não? Por que ele poderá não ser? De repente, o universo é de tal maneira, não sei todas as leis do universo, não é impossível que o sol pare de nascer amanhã. Por exemplo, foi recentemente observado que, durante os últimos 70 anos, 100 estrelas que se viam no céu não brilham mais. Ninguém sabe explicar por quê. Elas não explodiram, não são supernovas, pararam de aparecer. Cada estrela dessa é um sol. Tem até, sem brincadeira nenhuma, uma hipótese que diz que, possivelmente, não é impossível, que uma civilização extraterrestre tenha bloqueado essas estrelas para aproveitar a luz das estrelas como gerador de energia e a gente não consiga ver mais aqui na Terra. Olha que absurdo, isso é uma hipótese científica improvável, mas não impossível. Então é uma previsão indutiva e tem a ver, quer dizer, não é impossível, digo, que o sol possa não nascer amanhã, ou a semana que vem, ou o mês que vem. Ninguém pode apostar todas as suas fichas nisso. Né? Outro tipo de coisa são as generalizações causais. Não podemos determinar todas as forças causais ocultas nas causas particulares. Por exemplo, por que que a água não me envenena? Por que que eu tenho certeza que eu vou tomar um copo d'água e não vai me envenenar? Por que que eu tenho certeza que um bebezinho, pela primeira vez que ele vai tomar um copo d'água, ele não vai ser envenenado? Eu não tenho certeza disso, eu acredito nisso. Uma generalização causal, eu imagino que a água causa um bem para a saúde, que ela não causa um envenenamento, mas eu não tenho certeza nenhuma, a não ser observando, né? Quer dizer, inferimos essas capacidades a partir da nossa experiência com esse tipo de coisa. Bom, e isso são, estou dando aqui alguns exemplos, tem outros, não é o único, da indução relacionada com causa e efeito, relacionada com previsões indutivas, relacionada com generalização indutiva. Antes de eu continuar, acho que seria legal aqui fazer um apêndice, um parênteses, né? Esclarecendo que, quando eu estou falando de indução, nesse sentido, eu não estou falando da indução matemática. Eu não estou falando da indução aritmética. Essa é outra coisa. A indução aritmética pode ser demonstrada, é um teorema, a indução que todo mundo conhece, ou muita gente conhece quando trabalha com aritmética, sei lá, todo par é, por exemplo, eu posso dizer todo par é divisível por 2, como é que eu demonstro isso matematicamente, etc. E, bom, muitas coisas de aritmética podem ser demonstradas por indução aritmética, nem todas, mas muitas delas. Essa indução matemática ou indução aritmética não é essa indução natural que faz parte aqui da minha aula aqui. Tá? Essa indução é uma outra coisa. Não vamos confundir as duas coisas, são completamente diferentes uma coisa da outra. Eu estou falando da indução natural, essa que leva a
generalizações causais, previsões indutivas, generalização indutiva, etc. E essa que é muito complicada filosoficamente. Bom, essa indução, ela é vítima, né, por assim dizer, de um dilema infernal, né? Vamos aceitar que há dois tipos de argumento, argumento indutivo e o argumento dedutivo, né? Vamos ver se essa indução natural poderia ser justificada por algum desses argumentos. Alguns argumentos estabelecem suas conclusões necessariamente. Né? São os argumentos dedutivos e outros apenas os apoiam com alta probabilidade. Se houver um argumento para o princípio da indução, o que é exatamente o princípio da indução? Esse princípio que mostra que observações no passado justificam o futuro. Né? Todos os gatos que eu já vi gostam de peixe, então um gato que apareceu na minha casa hoje vai gostar de peixe. Ou então, o sol sempre nasceu, todo o passado do planeta Terra, então ele vai nascer a semana que vem ou amanhã cedo. Esse tipo de coisa que é o princípio da indução. Muito bem, vamos ver se esse princípio poderia ser justificado de uma das duas maneiras. Primeiro, Hume argumenta que o raciocínio não pode ser dedutivo. O raciocínio que apoiaria ou que justificaria esse princípio não pode ser indutivo. Não pode ser dedutivo. Porque o raciocínio demonstrativo estabelece conclusões que nunca podem ser falsificadas. Pode ser que o caso não observado não siga a regularidade observada. Quer dizer, até o momento, a indução não é algo perfeito, né? Eu poderia, como a gente está falando, poderia ser que houvesse algum gato que não gostasse de peixe. Então, se eu conseguisse justificar o princípio da indução por meios dedutivos, teria que ser algo perfeitamente determinado e jamais poderia ser falsificado em hipótese alguma. Contudo, é do espírito do princípio da indução poder falhar. Então, se ele poderá falhar, ele não pode ser justificado de forma dedutiva, de forma lógica dedutiva. Muito bem, será que ele poderia, então, ser justificado de uma forma indutiva? Quer dizer, o próprio princípio da indução ser justificado indutivamente? A princípio, parece que sim. O cientista vem usando esse raciocínio indutivo há milênios. Cientistas e a raça humana, né? Geralmente com sucesso. Na verdade, parece que nós, seres humanos, precisamos muito desse princípio da indução natural, porque nós não poderíamos ter sobrevivido sem ele. Ele foi, aparentemente, uma hipótese biológica, é que nós devemos muito da nossa sobrevivência como criaturas na Terra à boa aplicação desse princípio da indução. Então ele tem uma história muito longa e sempre funcionou. Mas será que isso é um bom argumento para acreditar que ele seja correto? Se ele sempre funcionou, então ele vai funcionar? Bom, isso é exatamente algo circular, porque eu estou usando o princípio da indução para justificar a crença no próprio princípio da indução. Né? Quer dizer, o princípio funcionou bem quando o usamos no passado. Portanto, ele funcionará bem no futuro. Esse é exatamente um próprio argumento indutivo. Eu não posso usar um princípio para se auto-justificar. Quer dizer, com essa facada feroz, Hume botou a espada na garganta de todo mundo que pretende justificar o princípio da indução. Bom, Hume nunca disse que a gente deveria parar de usar o princípio da indução. Ele nunca foi contrário ao princípio da indução. O que ele estava procurando era uma maneira de justificar o princípio. E é isso que não tem. Quer dizer, continuamos a usá-lo. Mas, por enquanto, parece que não há saída para justificar esse princípio. Né? Por meios dedutivos, ele não pode ser justificado, porque ele não atinge um teorema, não é algo perfeito.
por meios indutivos ele não pode ser usado porque ele cai num argumento circular. Uma circularidade viciosa, num círculo vicioso que não justifica coisa nenhuma. Então, aí estamos, né? Bom, será que em 3 séculos o dilema não foi resolvido? Será que ele não teria uma outra maneira? Será que, por exemplo, eu poderia pensar o seguinte, bom, não é dedutivo nem indutivo, mas será que eu poderia justificá-lo com base na probabilidade? Será que a moderna teoria matemática da probabilidade não teria resolvido o problema? Infelizmente, não. E aí isso justifica o tema dessa aula aqui, né? Quer dizer, as relações entre lógica, probabilidade e indução. Eu estou tentando entender o que uma coisa tem a ver com outra e vou tentar deixar claro no final o que elas têm a ver. Tem pouco que ver, mas tem alguma coisa a ver. Vamos tentar entender essa questão aí. Bom, as leis da probabilidade, na verdade, são leis muito fracas. De certa forma, elas são fracas no sentido que elas não nos dizem quase nada, sem que primeiro a gente diga algo sobre as probabilidades prévias. Eu tenho que primeiro calcular as probabilidades de alguma maneira. Por exemplo, se eu vou lançar uma moeda misteriosa 5 vezes, não sabemos se essa moeda é honesta ou tendenciosa. Mas depois de alguns lançamentos é que eu poderei ter alguma ideia sobre isso. Eu não consigo usar probabilidade sem... Ela não é uma varinha mágica. Eu, apontando meu dedo probabilístico para a moeda, eu consigo saber se ela é honesta ou não. Eu tenho que fazer algum experimento que me dê alguma ideia de número, prioritariamente, ou tenho que manifestar alguma crença prévia. Tipo, bom, eu acredito que tem 50% de chance de ser honesta, ou tem 95% de chance de ser honesta, ou sei lá. Eu tenho que começar com alguma coisa e ela depois me ajuda a melhorar. Então, nesses últimos mais de 280 anos, desde que o desafio foi levantado por David Hume, nenhuma resposta conseguiu aceitação geral. Ainda pior do que tudo isso é que os termos que se usam nesse tipo de discussão, que é indução, lógica indutiva, são termos ambíguos e contraditórios. Cada um diz uma coisa quando está se referindo ao o que seja indução e o que seja lógica indutiva, né? Ninguém tem muita dúvida, ou menos dúvida, sobre o que seja lógica, lógica dedutiva. Mas quando chega a hora da lógica indutiva, a dúvida aparece. Vamos tentar esclarecer também um pouco essa história. Quer dizer, no meio de tudo isso, como podemos agir em relação a esses raciocínios? Vamos então agora, nesse slide aqui, tentar entender alguns tipos de argumento indutivo, dedutivo, etc. Um argumento dedutivo, uma inferência dedutiva, né, é algo que conduz... É algo onde a verdade das premissas conduz à verdade da conclusão. É o que está por trás da noção de argumento perfeito, de bom argumento, etc. Um argumento seria um caso particular de uma inferência dedutiva. Por exemplo, a famosa argumento de que todos os humanos são mortais, Sócrates é humano, Sócrates é mortal, é um caso particular do silogismo chamado Bárbara, né? Que é um silogismo que vem desde o tempo de Aristóteles, que foi martelado e aperfeiçoado na Idade Média. Até se tem uma brincadeira que Sócrates, como se sabe, morreu envenenado por cicuta, né? E algumas pessoas dizem, não morreu de cicuta, não. Sócrates morreu envenenado de silogismo. Foi de tanto a gente usar essa história de que Sócrates é mortal, Sócrates é humano, Sócrates é mortal, acaba morrendo de silogismo e não de cicuta. Mas, enfim, é uma inferência dedutiva. Ou tem um outro tipo de argumento, que é um argumento indutivo. Aí faz parte da assim chamada lógica indutiva, que diz que a certeza relativa das premissas, relativa, leva à certeza relativa da conclusão. Bom, eu não falei, mas eu repito, eu volto agora atrás. A inferência dedutiva, grandes heróis, né? Aristóteles, Boole,
Frege e grande elenco. Então, toda a história da lógica por trás da noção de inferência dedutiva. Já para o argumento indutivo, o elenco é mais reduzido. Eu tenho Leibniz, Carnap e muitos outros, mas o elenco é menor. O argumento indutivo envolveu menos gente trabalhando nele. Um exemplo de argumento indutivo. 90% dos humanos são destros. Como é que eu sei que 90% dos humanos são destros? É uma hipótese, essa é uma hipótese formulada de forma indutiva. Eu fiz uma conta, olhei, calculei, contei a categoria dos humanos. Até agora, o número finito de seres humanos foram nascidos, não tem um número infinito, eu não posso formular isso como uma coisa assim. Todos os humanos possíveis são destros. Todos os humanos verificados, até um certo momento, são destros. Segunda hipótese, o próximo presidente da República será humano. Eu não sei, não estou falando nada sobre este, tá? Estou falando sobre o próximo. O próximo presidente da República será humano. Como é que eu tenho alguma certeza de que essa premissa é razoável? Bom, aparentemente, todos os presidentes da República neste país foram humanos. Pode acontecer que, em algum momento, uma máquina... Isso não é nada impossível, que uma máquina seja o presidente da República. Mas, até agora, indutivamente, os presidentes foram humanos. Então, o próximo, eu infiro que vai ser. Então, eu, daí, a partir dessas duas premissas indutivas, eu infiro também, indutivamente, que o próximo presidente da República será destro. Eu posso apostar isso. Eu posso fazer uma aposta. Eu posso apostar 10 mil dólares com quem quiser, seja homem ou seja mulher, que o próximo presidente da República será destro. Tem uma boa chance de ganhar 10 mil dólares e você de perder, ou 10 mil reais, se você preferir, né? Esse é um argumento indutivo forte, porque tem um grau de certeza razoável. Mas há também os argumentos indutivos fracos. Exemplo, aproximadamente 50% dos humanos são do sexo feminino. Também isso visto indutivamente, etc. Minha amiga teve um bebê novo, um bebê recente. Isso, uma observação me levou. Isso já não é uma premissa indutiva, uma premissa verificada. Então, eu posso inferir, sem conhecer o bebê, que o bebê da minha amiga é uma menina. Isso já será bem mais fraco, porque eu percebo que tem uma inferência, tem uma numericidade, tem graus numéricos envolvidos que são menores do que o anterior, né? Bom, muito bem. Então, eu tenho argumento dedutivo, argumentos indutivos muito fortes, argumento indutivo mais fraco ou menos fortes. Tudo isso daí configura os argumentos aí, a história dos argumentos entra dentro dessa categoria, mas eu não vou falar disso nesse momento. O que eu quero dizer é o seguinte, como é que um argumento passa de fraco para forte? Né? Quão alta deve ser a probabilidade, 50% ou 90%, para que o argumento seja aceitável ou passe a ser cada vez mais forte? Isso não é resolvido. Ninguém sabe responder essa questão. É uma questão mais filosófica do que matemática, do que probabilística. É uma questão... Se você não tem nada melhor, o argumento indutivo fraco é o melhor que você tem, vamos ficar satisfeitos com ele. Se você puder melhorar, vamos tentar melhorar. Se puder chegar num argumento dedutivo, uma inferência dedutiva, tanto melhor, chegamos a ela. Então você vê então que tem uma gradação na questão de se formular argumentos. Na verdade, algo que muitas pessoas dizem, que podem tentar explicar, é que o enfoque dedutivo, ele infere frequências a partir das probabilidades, né? Quer dizer, primeiro eu calculo alguma coisa, depois eu verifico que tem uma alta frequência, sempre, etc. E o enfoque indutivo é o contrário, ele infere probabilidades a partir de frequência. Quer dizer, qual é a frequência de mulheres dentro dos seres humanos? Qual é a frequência dos destros dentro dos seres humanos? Então ele infere algo, a partir de frequências ele envolve probabilidade. Mas isso não importa muito nesse momento, isso é uma... É mais alguma coisa para ser estudado com mais profundidade num outro momento. Bom, o que são probabilidades? Probabilidades é algo, em princípio, simples.
É uma teoria que, para ter uma ideia só, eu não vou nem explicar muito isso aqui, a minha esquerda em amarelo tem aí os três axiomas de probabilidades, que são o axioma da normalidade, que diz que probabilidade é um número de 0 a 1. A regra da tautologia diz que se algo é uma verdade lógica, então a probabilidade é igual a 1. Tautologias lógicas, verdades lógicas, têm a mais alta probabilidade. E regra da aditividade, que se A e B são fenômenos mutuamente exclusivos, a probabilidade da disjunção dele, de A ou B, é a soma das probabilidades. Bom, só com esses três axiomas a gente consegue deduzir todos os outros teoremas básicos sobre probabilidade. Ok? É notório, porque bastam três coisas absolutamente simples matematicamente. Faço aqui uma observação interessante para não misturar duas coisas. Aqui eu estou falando da probabilidade lógica, quer dizer, estou falando de como é que lógica e probabilidade se interconectam. Se A é uma verdade lógica, então a probabilidade é 1. A probabilidade dos físicos, por exemplo, os físicos e os engenheiros, a probabilidade chamada Kolmogorovianna, ou probabilidade matemática, é uma teoria matemática onde ela não olha exatamente para os eventos como se fossem sentenças lógicas. Ela olha para os eventos como se fosse um fenômeno físico, alguma coisa que eu estou mensurando. São dois enfoques distintos, mas que são relacionados e são equivalentes para a lógica clássica. Tá? Também deixo claro aqui que se eu mudar a lógica do fundamento que tem o negócio aqui, eu vou mudar tudo esse tipo de coisa, tal. Eu próprio tenho trabalhado com isso. É possível pensar em probabilidades atribuídas à lógica intuicionista, à lógica multivalente, à lógica de Lukashevich, à lógica paraconsistente, etc. Isso é uma outra história que eu não estou tocando aqui. Só estou dizendo aqui que probabilidade é algo aparentemente muito simples, mas é diabólico. Nós não entendemos a probabilidade direito. Nosso cérebro não é feito, não foi feito, para que nós tenhamos um entendimento claro de probabilidade. Ou então, não é afeito a isso ainda. Né? Pode ser que daqui a 200 anos, a humanidade com mais educação, com mais treino, daqui a 500 anos, não sei, a gente possa pensar mais naturalmente em termos de probabilidade. Por enquanto, não é uma coisa muito clara para o entendimento humano. A gente tem isso tudo porque, ainda por cima, tem atitudes diferentes ligadas à probabilidade. Eu posso aplicá-la de maneira diferente. Por exemplo, eu vou dar três cenários aqui, três atitudes. A probabilidade física ou probabilidade natural, também chamada de chance, né? Por exemplo, eu posso dizer o seguinte: este dado é justo, é um dado honesto. Logo, a probabilidade de sair o número 2 é um sexto, porque tem seis faces, cada face está marcado um número, tem um dividido por 6. Né? Essa é uma probabilidade física ou natural, eu observo isso fisicamente. Tem algo que eu possa chamar de probabilidade epistêmica. Por exemplo, é muito provável que o universo tenha tido um início. Eu nunca fiz um experimento com o universo. De onde vem essa probabilidade epistêmica? É muito provável que vem de eu acreditar em certas teorias cosmológicas. Então, eu não fiz nenhum experimento e nem vou fazer nenhum experimento com o universo. Mas eu uso a noção de probabilidade para falar sobre isso, e todo mundo entende o que eu estou dizendo. A outra, a terceira pata da probabilidade é a subjetiva ou crença. Né? Estou confiante que o Brasil vai ganhar a próxima Copa. Eu aposto 4-1 a favor do Brasil. Quer dizer, para cada real que você botar na mesa, eu boto 4. E quem ganhar, ganha tudo. Estou apostando tão alto que eu tenho uma boa certeza. Sei lá por que eu tenho certeza. Por alguma razão, eu tenho alguma crença. Sei lá por quê. Posso ter. E todo mundo entende o que eu estou falando. Eu fiz algum experimento? Não.
O Brasil ganhou muitas Copas? Poucas. É, que razões eu tenho para confiar na próxima? Sei lá, eu. Tem algum time de preferência que vai estar em algum jogador ou qualquer bobagem desse tipo? Né? Bom, os axiomas e as atitudes sobre probabilidades passam por coisas diferentes. Né? Por exemplo, a probabilidade física ou natural é objetiva e independente do que se passa na mente de um agente. É independente. É, uma justificativa seria a frequência relativa que saiu o 2 quando eu jogo o dado. Né? Ela é independente da mente. Representantes dessa ideia, Pascal, Fermat, por exemplo, dando só alguns nomes, porque a teoria da probabilidade matemática nasceu com a teoria de jogos. Nasceu quando o Fermat e Pascal foram resolver um problema do Chevalier de Lamer, onde ele estava querendo saber como seria a probabilidade se... Eu vou tentar desligar aqui. Ó. Isso. É, a probabilidade de um jogo, quando a pessoa abandonasse o jogo no meio, como é que deveria ser dividido o prêmio se eu não terminei o jogo, mas eu estou em vantagem em relação ao outro, aí eu ia ganhar? Não, você ia ganhar, a chance de você ganhar é tanto, da minha é tanto, vamos dividir o prêmio aqui. Então, a teoria matemática da probabilidade começou com Pascal e Fermat tentando resolver esse problema. Já tinha, havia alguns antecedentes antes, mas o começo oficial é pensado assim. Então, nasceu da probabilidade física. Mas a probabilidade epistêmica já poderia ter pensado, é uma outra coisa, e ela não descreve uma característica do mundo. Ela anuncia, no caso ali, por exemplo, a probabilidade da hipótese do Big Bang ser verdadeira. Já a probabilidade subjetiva, que tem a ver com crença, é ainda um outro tipo distinto, e um grande representante é Leibniz. Leibniz pensava que a probabilidade teria muito a ver com crença e poderia ser usada desta forma para até resolver dilemas e resolver problemas da racionalidade com a sua característica universalis. Também não vou falar sobre isso, mas deixo aqui a dica para quem quiser procurar, né? E tem alguma coisa, por exemplo, que relaciona a crença, uma restrição sobre graus de crença, que é o chamado princípio principal, o principle, do David Lewis, só para dizer que esse negócio da crença não é alguma coisa absolutamente deixada ao léu, né? Os graus de crença precisam corresponder a probabilidades físicas como essas estão disponíveis. Quer dizer, não é que eu posso, por exemplo, no caso do dado, se tem uma probabilidade física, eu joguei várias vezes o dado e calculei, tabulei, que a probabilidade de sair um certo número é 1/6. Se eu manifestar uma crença diferente desta probabilidade física, eu estou cometendo uma irracionalidade. Então, quer dizer, a própria crença, ela vale, eu posso ter a minha crença como probabilidade, mas com... sujeita a um certo princípio racional, a tal do princípio principal. Quando a probabilidade física estão disponíveis, a minha probabilidade baseada na crença tem que casar com ela, tem que bater com ela, senão eu estaria sendo irracional e eu vou me estrepar, eu vou estar sujeito a um Dutch book contra mim. Não vou dizer também isso, mas se você encontrar algum lugar essa história de Dutch book, quer dizer, um livro de apostas contra você, é porque você está sendo irracional e você vai perdendo o jogo. Né? Essa é a ideia. Tá bom. Tudo isso para dizer que tem vários princípios filosóficos, etc., que tentam controlar o uso da probabilidade, etc., e ela é ainda aí. É muito útil e tudo isso, mas ainda é sujeito a trovoadas, crises e tempestades. Vamos falar um pouquinho, fazer uma digressão sobre o que é o bayesianismo. E eu vou falar sobre o bayesianismo, sobre o teorema de Bayes, para tentar mostrar o seguinte. Por que eu estou falando disso? É um pouquinho de conta aqui, mas é uma conta tão legal que vale a pena gastar uns minutos tentando entender. Estou querendo mostrar que a probabilidade independente
de se ela vai ter relações com a indução ou não, é algo extremamente útil e quase que nesse século a gente não pode viver mais sem ela. Não dá para viver sem probabilidade. Vou esclarecer por quê. Então, o que é a história chamada bayesianismo, que é uma escola de pensamento que recebe várias críticas e tal, funciona, por um lado, bastante bem, tem livros e artigos e autores que defendem, outros que, com a mesma ferocidade, dizem que isso não funciona, que não tem sentido. O que é essa história? E o que ela tem a ver com o teorema de Bayes? Então, o bayesianismo é uma teoria que estabelece modos pelos quais graus de crença se modificam através do tempo, em conformidade com regras de revisão, por exemplo, o teorema de Bayes. Lembra que eu falei lá no começo que a probabilidade é algo fraco, né? É uma teoria fraca no sentido em que eu preciso sempre ter algumas probabilidades iniciais para começar a mover a máquina. O bayesianismo é uma proposta, né? Onde que propõe que eu posso começar com graus de crença dados através da minha crença pessoal e com a atualização, quer dizer, quando eu recebo mais informação, eu posso ir modificando essa minha crença probabilística de forma a chegar perto da verdade. O bayesianismo acredita que a revisão e a atualização, usando esse teorema que eu vou mostrar, nos aproxima da verdade. Os críticos do bayesianismo dizem que não. Não aproxima nada. Isso é apenas uma coincidência que algumas vezes ele chega lá. Eu não tenho garantia nenhuma que eu vou chegar perto da verdade fazendo essa tal atualização, etc. E como é que eu faço essa atualização? A forma de fazer a atualização é usar o teorema de Bayes e a ideia de probabilidade condicional. Quer dizer, o que diz esse tal teorema de Bayes, que foi nomeado em memória de um matemático e reverendo inglês que nasceu em 1701 e morreu em 1761, bem jovem, deixou o teorema dele num cantinho, e depois a viúva deu todos os livros e artigos e escritos dele para um amigo, e esse amigo, olhando ali, falou: pô, olha aqui, o cara descobriu um negócio muito simples e interessante, mas que é revolucionário, absolutamente revolucionário. Ele diz que a probabilidade condicional de A dado B, eu vou já explicar, dar um exemplo, se relaciona com a probabilidade condicional de B dado A. Quer dizer, a probabilidade de que você, dado que você é fumante, você tenha câncer no pulmão, ela se relaciona com o contrário, com a probabilidade de que você, dado que você tenha câncer no pulmão, você tenha sido fumante. Levando em conta a probabilidade de alguém ser fumante e a probabilidade de alguém ter câncer no pulmão. Ela é tão fabulosa, esse teoreminha simples, é simples de demonstrar, e imagino eu, simples de entender, ele é tão revolucionário que ele, basicamente, ele dá uma marcha ré na causa e efeito. Ele está falando de que ele não liga muito para que se a causa do o cigarro e o câncer no pulmão, o fumar e o câncer no pulmão, uma coisa é causa e a outra é efeito, um efeito é outra causa. Ele abstrai dessa história de causa e efeito por um momento e tenta apenas relacionar as probabilidades relativas, probabilidades relativas de uma coisa dada à outra, né? Bom, vamos dar um exemplo de aplicação. Eu só quero dar esse exemplo para mostrar como uma coisa é fantástica. Suponha que um paciente com um problema no fígado procura uma clínica, né? Procura uma clínica especializada em problema no fígado. Se ele é alcoólatra, quanto isso piora seu diagnóstico? Então, vamos supor que eu tenha o seguinte evento A, paciente com doença hepática. Dados anteriores indicam, olha aí a indução aí, né? Dados anteriores, olha o relacionamento da indução com a probabilidade. Dados anteriores indicam que 10% dos pacientes no país têm doença hepática. Suponha. Então, a probabilidade de que o paciente tenha doença hepática é 0,1, 10%. E evento B, o paciente é alcoólatra. 5% dos pacientes que entram nessa clínica
são cotas. Eles fizeram a conta lá, cada vez que recebe um cara, faz um questionário e tal, e verificaram que 5% dos pacientes dessa clínica são alcoólatras. Agora, o que o médico quer saber, né, a tal medicina baseada em evidências, ele quer saber o seguinte, a probabilidade de B dado A. Ele quer saber a probabilidade do paciente ser alcoólatra, dado que ele tenha doença hepática. Né? Ele quer saber, não, desculpa, isso já se sabe. Desculpa lá, isso é o contrário, já se sabe. Sabe-se que a probabilidade de um paciente ser alcoólatra, considerando que tem doença hepática, é 7%. Digamos. Então, não sabemos o contrário. Não sabemos a probabilidade do paciente sofrer de uma doença hepática, dado que ele é alcoólatra. O teorema de B resolve isso. Basta eu calcular P de A dado B, usando aquela formuleta, né? É igual exatamente, eu vou voltar lá na fórmula. A fórmula diz o seguinte, P de A dado B é P de B dado A vezes P de A dividido por P de B. Não basta eu botar os números ali, né? Eu vou dizer que isso aqui é 0,7 vezes 0,01, é o P de B dado A, vezes a probabilidade, dividido pela outra probabilidade, vai dar 0,14. Portanto, veja bem, o que o teorema nos diz? Medicina baseada em evidência. Ele diz que se o paciente é alcoólatra, suas chances de ter doença hepática aumentam muito. São de 14%. Era um grande aumento. Antes era 10%. Aumentou 40%. Aumentou de 10% para 14%. Houve um grande aumento em relação ao 10% sugerido. Isso ajuda o médico a diagnosticar e saber se realmente o cara tem ou não tem, né? Quer dizer, ele é uma ferramenta fabulosa. Ele não olhou para o cara, ele não botou a mão no camarada até agora. Ele está fazendo uma primeira prévia, um levantamento prévio sobre qual é a probabilidade envolvida na história. Então ela ajuda muito. A situação pode ser bem melhor. Vou dar um outro exemplo mais feliz. Um exemplo que está no meu livro de pensamento crítico, onde eu tenho um capítulo dedicado à questão de como se enganar, como ser enganado e como não enganar os outros com números, né? Como números nos enganam. Então eu dei esse exemplo, não é exatamente esse exemplo, mas é adaptado desse aqui, que agora eu vou usar a coronavírus, que está mais em moda, e vou mostrar como é que eu posso usar o teorema de Bayes também para ter boas notícias a meu respeito. Vamos supor o seguinte, um exemplo similar ao que está no livro, no capítulo 13, sessão 6, suponha que você foi diagnosticado com Covid-19, e que a doença estatisticamente ataca 2 em cada 100 pessoas. Supõe. Não sei se o número é verdadeiro, não importa muito. Supõe, é uma suposição, vamos ver como é que o teste nos ajuda. E suponha que os testes de Covid acertam quando o resultado é negativo. Eles não dão falsos negativos. Mas eles erram em 5% quando o resultado é positivo. Quer dizer, eles dão um falso positivo, e às vezes diz que você está e você não está. Mas falso negativo ele não dá. Na hipótese. Nem sei se o teste faz isso. Eu acho que ele faz isso também. Eu acho que ele faz sim, mas não tenho certeza. Bom, se você foi diagnosticado com Covid-19, veja, ele acerta 95% do caso. Ele só dá falso positivo em 5%. Quer dizer, se você foi diagnosticado, você vai falar, caramba, eu tenho 95% de chance de estar doente, porque ele só erra 5%. 95% das vezes ele diz que eu tô doente e ele acerta. Então eu tô ferrado mesmo? Eu tô doente? Boa notícia! Nem tanto. Vamos ver como é que o teorema de Bayes te ajuda. Né? Seguindo o exemplo feliz. O teste vai indicar como doente 2 parcelas da população. Né? Aquela em que o resultado é positivo, dado que estão doentes, e aquelas em que o resultado é positivo, dado que não estão doentes. Esses são os 5% errados. Pensando em termos de probabilidade, eu posso pensar em probabilidade de X dado A, né? Agora, X o que que é? Probabilidade de o teste dar positivo, dado que a pessoa ter a doença. 95%. E probabilidade de X dado não A. A probabilidade do teste dar resultado positivo, dado que a pessoa não tenha doença. No caso, é 5%.
Para calcular as suas chances reais, deve-se comparar com o grupo todo. O primeiro grupo atinge 2% do caso, porque as pessoas estão doentes. E o segundo grupo, 98%. São 98% que não estão doentes. Portanto, eu vou pensar o seguinte, eu quero calcular a probabilidade, agora eu estou chamando de PR, porque mudei aí a letra. Pode ser PDA ou PRDA. A chance, PRDA seria a chance de estar com COVID-19, no caso 2%, e a chance de não estar é 98%. Mas eu fui diagnosticado. Como é que isso me influi a minha felicidade pessoal agora? Uma versão do teorema de Bayes agora resolve o caso. Uma versão um pouco diferente vai ter o seguinte. Agora, a probabilidade de A dado X, né? O que é a probabilidade de A dado X? Eu sei, eu quero saber agora a probabilidade de se ter a doença dado que o resultado é positivo. Eu vim para casa muito feliz, eu estou com 95% de chance de estar com a doença. Eu sei o contrário, eu sei a probabilidade do teste dar positivo sabendo que a pessoa tem a doença. É 95%. Sabemos também a probabilidade de X, dado que o cara não tem a doença, de você estar doente e não estar doente. Então, basta fazer as contas, eu botei ali, probabilidade de A dado X, usando essa forma do teorema de Bayes, é X dado A vezes PR de A, dividido por bababá, bababá, não preciso ler isso aí, vocês vão ver. É só fazer a conta, uma máquina de calcular, daquela mais simples possível, te diz que o resultado é 0,28. Portanto, você tem uma chance de 28% de estar realmente doente. É muito menor do que os 95% que você pensava. Então aí dá para você abrir uma champanhe, né? Talvez você esteja doente, mas é com bem menos chance do que você estava a princípio. Então o teorema de Bayes também pode ser usado de forma feliz. Bom, tudo isso, esses usos que eu acho assim, fabulosos, super interessantes, da probabilidade do teorema de Bayes, é para mostrar como a probabilidade é útil, é interessante e é informativa. Agora eu vou voltar para o problema aí, da aula. Né? Será que a probabilidade, então, resolve o problema da indução? Quer dizer, será que se eu não, como o Rio me mostrou, eu não posso pensar dedutivamente e também não posso pensar indutivamente. Mas será que usando a probabilidade como ferramenta, eu não vou então falar, bom, basta eu pensar o seguinte, ah, eu tenho uma probabilidade alta ou baixa, tal, se eu raciocinar em termos probabilísticos, eu vou resolver o problema da indução? Será que as probabilidades de fato ajudam a dar alguma base ao raciocínio indutivo? Dois senhores, um deles é muito conhecido de todo mundo, Karl Popper, e o outro é David Miller, que é um senhor, que professor, um filósofo e lógico, que foi aluno de David Miller, que é membro aqui do nosso Centro de Lógica da Unicamp. Temos a honra de ter o David Miller como nosso colega membro do Centro de Lógica. David Miller e Karl Popper demonstraram, ou alegam ter demonstrado, que a indução probabilística é impossível. Eles mandaram uma carta no sentido de letter, daquelas letters antigas, no sentido que os cientistas faziam antigamente, para a revista Nature. A letter científica é um pequeno artigo, rápido e sobre um assunto muito pontual, e mostraram o seguinte, a proof of the impossibility of inductive probability, na Nature, volume 302, de 1983. Bom, publicar uma carta, uma letter na Nature não é para qualquer um, né? O argumento tem que ser muito bem feito, um argumento forte, tratar de um problema muito interessante e ter uma pessoa de uma reputação ilibada para que a Nature consiga aceitar publicar a sua letter, né? Muito bem, segundo a definição deles, a indução probabilística é impossível, mas acontece que a definição de indução probabilística, tá mal escrito aí a minha frase, que eles usaram, não era muito usual. É um pouco diferente daquela que as pessoas hoje em dia usam na estatística. Né? Mas então, o que acontece? David Miller e Karl Popper mostraram que também não é probabilística, não há maneira de testar nada,
Quer dizer, Hume mostra que a indução não tem base lógica possível, nem base indutiva possível. Popper Miller mostra que também não tem base probabilística. Como é possível, então, que o teorema de Bayes funcione e que as pessoas pensem indutivamente com sucesso? O teorema de Bayes, como a gente viu, tem conexões com um certo tipo de raciocínio indutivo, né? Como é que ele funciona? Como é que ele funciona tão bem? Como é que ele nos dá informação se eu não tenho base nenhuma? Bom, aí é um grande problema filosófico. Eu, pessoalmente, junto aqui, eu quero aproveitar e agradecer ao meu colega Júlio Stern, com quem eu discuti essa questão e com quem eu tenho discutido essa questão há bastante tempo. Júlio e eu, Júlio Stern é professor do Departamento de Matemática Aplicada da USP e especialista em probabilidade e estatística, usa com grande maestria o teorema de Bayes e o bayesianismo. E o Júlio pensa, como eu penso, que a questão é que está errada. Há algo errado na base disso aí. O que Popper e Miller mostraram é que um certo tipo de uso muito particular da probabilidade não justifica a indução. Mas a coisa não é bem assim. Isso não matou a questão, né? Nós até pretendemos publicar algum artigo sobre isso. Isso não matou a questão, né? Por quê? Porque a probabilidade da estatística vai muito mais do que isso, né? Eu não vou falar, não vou fazer nada aqui, não vou, para quem quiser, os slides vão estar à disposição, mas o que tem a ver probabilidade com estatística? Na verdade, a probabilidade é um cavalo, eu posso pensar assim, e a estatística é o hipismo. O hipismo não existe sem cavalo. Mas o hipismo cuida de domar o cavalo. A estatística cuida de domar a probabilidade que é um cavalo chucro. E ela usa muito bem. Aí eu vou falar, bom, acho que eu não vou me deter nessa questão, é o teste de hipóteses, como é feito hoje em dia. Aqui seria uma outra aula muito interessante sobre o uso da estatística com base na probabilidade. E o que eu quero dizer é o seguinte, acho que a gente está se alongando bastante, é uma coisa bastante simples, o uso do teste de hipóteses com base em, tem uma hipótese nula e uma hipótese alternativa, com base em média, quer dizer, com base em medidas estatísticas baseadas em probabilidade, você consegue, na maioria das vezes, decidir se a hipótese nula ou a hipótese alternativa H1, hipótese nula H0, hipótese alternativa H1, são as hipóteses que vão ser usadas, né? E isso é famoso, são coisas que se fazem, isso se faz hoje em dia, a inteligência artificial faz isso com milhões de casos e faz o tempo inteiro esse tipo de coisa, né? E o teste de hipóteses é indutivo e ele, então, eu uso, como eu estava dizendo, da estatística baseada em probabilidade para tomar decisões. Tem mais um caso fantástico de que eu posso realmente tomar decisões. Quer dizer, isso sem falar no Big Data, né? No fenômeno do Big Data, que é analisar grandes massas de dados usando métodos probabilísticos, métodos estatísticos, e que chega a conclusões muito interessantes. Ela tem críticas e tal. Claro que a inteligência artificial baseada no Big Data, ela deixa de lado a noção de explicação científica e é um pouco perigosa, por um lado, mas por outro lado ela funciona muito bem, ela nos permite chegar a conclusões muito rápidas e permite construir mecanismos muito interessantes, como por exemplo o Google Translator, que traduz de quase todas as línguas do mundo, ou muitas delas, de uma para outra, sem saber um zero de gramática, usando grandes massas de dados e fazendo correlações estatísticas. Então, como é que é possível chegar a coisas úteis, usando tudo aquilo que, basicamente, a gente, enquanto ser humano, acredita no método indutivo, e a probabilidade não tem nada a ver com isso? Não parece algo razoável, parece que tem algo meio podre no reino da Dinamarca ainda, né?
Então, como misturamos probabilidade com indução, se o Sir Carl e Mr. Miller são contrários? Vamos tentar, então, voltar a essa questão como uma questão filosófica, né? Mais do que tudo, da justificativa da indução. Do teste de hipóteses ao Big Data, a estatística acerta muito. O que eu quero dizer é isso. O que eu quero deixar claro aqui é que, desde o teste de hipóteses a milhões de outras coisas, até chegar no grandes usos, que é o Big Data, estatística acerta muito. Não é perfeita, tem problemas filosóficos, tem problemas para ser analisado, não é uma panaceia universal, mas é uma ferramenta importante na nossa caixinha de ferramentas da razão. Né? O desafio de Hume para a indução é que acontece, então, a experiência de fato pode lançar luz sobre o passado, mas nunca sobre o futuro, esse é o legado que Hume nos deixa. Na tentativa de resolver o problema da indução, Popper, no livro dele chamado A Lógica do Descobrimento Científico, The Logic of Scientific Discovery, de 1934, ele tentou reduzir esse grande problema. Popper sabia muito bem, estava muito a par das ideias de Hume, tentou reduzir as dimensões do problema e mostrando que o cientista, propondo que o cientista trabalha formulando hipóteses e planejamento experimentos, na tentativa de falsificar a sua hipótese. Ele não está verificando, ele está falsificando. Ele lançou, então, a ideia do falsificacionismo, que é uma ótima ferramenta para separar a ciência da pseudociência. Né? Se alguma coisa usa leis de tal maneira que nunca são falsificáveis, como, por exemplo, leis tautológicas, todo objeto físico é igual a si próprio. É uma lei universal, uma lei tautológica, eu não posso falsificar, então ela não é ciência, não é uma lei científica, segundo ele. Por outro lado, se ela nunca pode ser falsificada, como, por exemplo, uma lei da astrologia, né? O Saturno em ascensão no quadrante de Capricórnio diz que você vai ser feliz algum dia. Bom, sei lá, como é que eu vou falsificar isso? Algum dia, se eu fui infeliz até hoje, é só esperar, talvez eu seja. Ah, morreu antes de ser feliz. Ah, não, mas ele foi feliz um dia e nem notou. Então não dá para falsificar isso aí. Se não dá para falsificar, não é ciência também. Tudo bem, então o Popper... Então, construiu uma ferramenta interessante, mas ele não se safa do problema da indução. Porque a ideia dele pode ser muito boa para separar a ciência da pseudociência, mas não resolve o problema da indução, porque a falsificação de uma hipótese estatística apresenta problemas semelhantes aos problemas da verificação. Então, não dá na mesma. Continua tendo a indução a menos um aí, né? Quando só a indução por trás do pano aí. Não. Quer dizer, não deu. Então, precisamos... O ponto é o seguinte, não deu, e depois ele ainda por cima, junto com o Miller, publica aquele paper, aquela carta na Nature, dizendo que a indução não tem base probabilística. Onde nós estamos? Estamos completamente no mato sem cachorro? Não podemos jogar fora? Não. Na verdade, não. Agora, a grande pergunta é, será que a gente precisa de uma justificativa lógica ou probabilística para o raciocínio indutivo? Né? Por exemplo, Neyman e Pearson, dois grandes nomes na teoria da probabilidade, propuseram transformar o problema da indução em um problema de tomada de decisão. Que parece que... Vou explicar como, né? O que parece que Miller e Popper estão resolvendo é um problema que ninguém colocou. O problema da indução não se resolve somente. O que eles propuseram é que, se você ficar somente tendo em conta a probabilidade, não resolve. Bom, mas aí é tão particularizado que não resolve mesmo, né? Seria como provar o seguinte, suponha que eu imaginasse provar que o problema da justiça não se resolve somente com lógica. Claro que não. Não se resolve mesmo. A justiça não se resolve com lógica. A justiça, o que ela não pode é, como alguns juízes têm feito, contrariar a lógica.
Mas a lógica por si própria, sozinha, não resolve a justiça. Tanto que até Aristóteles já sabia disso e ele não pretendia usar o silogismo aristotélico para questões da justiça. Ele tem um livro chamado A Retórica, onde ele nota que problemas da área jurídica têm que ser resolvidos de outra maneira. Não contrário à lógica, mas não somente com lógica. Então, o que eu penso, eu particularmente, Júlio Sterne, alguns colegas, muitos outros talvez, nós pensamos que o raciocínio indutivo pode ser resolvido de uma maneira, como Niemann e Pearson propõem, por exemplo, como uma questão de um problema de tomada de decisão, como um princípio, é um certo princípio, regulado por normas, etc., que me permite tomar decisão e funciona como uma bela ferramenta. Não precisa tudo estar embasado na probabilidade e na lógica. O que precisa é não contrariar a lógica e as teorias e os axiomas da probabilidade. Mas não precisa depender reducionisticamente da lógica e de probabilidade. Eu quero aqui chamar a atenção aqui dois trabalhos do Júlio Stern, do colega dele, com o nosso colega Carlos Alberto Bragança Pereira, onde eles introduziram uma noção chamada de E-valor, uma medida de significância estatística bem interessante, foi anunciado lá no, iniciado no IME-USP, e que tem é muito citado. Eu encontrei um monte de citações, eles contaram 200 publicações que citam essa medida. O que é essa história de E-valor? É uma medida de significância estatística que leva em conta o valor da evidência. É uma certa maneira de medir a evidência, que é uma coisa que se precisa muito no mundo de hoje, onde, por exemplo, se eu tivesse uma maneira bem legal e interessante de medir evidências, eu poderia ter uma máquina de medir evidências que me livrasse de fake news, né? Bastava eu calcular a evidência de uma... Se eu pudesse fazer isso, talvez possa um dia, de uma nova news, eu diria que ela é fake ou não é fake. Então, nós precisamos muito mais do que buscar apoio na lógica e na probabilidade. Precisamos de uma política de decisão pragmática, uma atitude metodológica e de ferramentas racionais para isso. Eu termino aqui dizendo, e basicamente, essa é a nossa... Minha mensagem sobre esse problema da indução, que é um grande problema, interessantíssimo, e que, bom, o que eu falei aqui apenas fiz assim. Rocei a superfície da questão. A questão é muito mais complexa, e termino aqui a minha aula, só dando aqui um passeio pelos grandes nomes que eu não citei e que vocês vão encontrar. Ligado à questão da probabilidade, da estatística e da lógica misturada, Bernoulli, Blaise Pascal, Pierre-Simon Laplace, Gauss, que tem vários teoremas de probabilidade, inclusive os mais importantes, Leibniz, que deu as bases da probabilidade como crença, D'Alembert, George Boole, que tem um livro sobre probabilidade, Legendre, Carnap, mais recentemente, Frank Ramsey, que era um lógico, economista e um probabilista, von Mises, que também é um probabilista, um filósofo, Bruno de Finetti, Rudolf Carnap, Fischer, estatístico, Niemann, Kolmogorov, que deu as bases da teoria matemática da probabilidade, enquanto usada mais como matemática do que no campo da lógica, John Maynard Keynes, que é o famoso economista, que também teve trabalhos importantes na área de probabilidade. E termino aqui deixando as referências. Para quem quer saber, Carnap foi um grande nome. Eu quero Carnap, Logical Foundations of Probability, Ian Hacking, um belo livro, An Introduction to Probability and Inductive Logic, um livro recente do nosso colega Desiderio Murcho, que é professor de filosofia em Ouro Preto, que tem um livro muito bacana de lógica elementar, onde o último capítulo do livro é dedicado exatamente a um belo estudo sobre a indução, melhor até do que eu fiz aqui. Os artigos do Niemann Pearson, do Carlos Alberto Pereira, do Júlio Stern, Popper, e aí paro por aqui e agradeço a todos pela paciência
Muito obrigado. Francisco, why are you? Francisco.